Ele levou para o lado esquerdo, chega no apoio, o Depena faz o cruzamento e o gol! Alan Patrick! Antes aquela respirada funda lá, Hortência. Duas. Vai de pé direito, bateu pro gol! Alan Patrick! Vai pra dentro, faz o cruzamento. Sobrou a bola do Alan Patrick! Dica, autorizado o Depena, ele jogou o toque de cabeça, Nico! Gol! Do Inter, Depena, no levantamento, toque! Gol! Número 28 do Internacional, partiu, Pedro Henrique bateu!